Vamos orar nesse momento? Pai, nós te louvamos, Senhor, por esta noite. Te agradecemos pela chuva que cai. Obrigado, Deus, porque em tudo podemos confiar no teu prover, no teu cuidado. Na tua presença santa em nossas vidas. No amparo que o Senhor nos dá nos momentos de dificuldade. Nas muitas e muitas vezes que podemos contar, ó Deus, e sentir a tua presença, Amém. Presença do teu Santo Espírito em nós, Amém. Nos ajudando, nos guiando, nos abençoando. É verdade. Glórias sejam dadas a ti, glórias sejam dadas ao Senhor por Amém. Todas as maravilhas, porque o Senhor criou tudo isso, ó Deus, para louvor e honra do teu nome. Aleluia. E para que nós, ó Deus, também pudéssemos desfrutar dessas maravilhas. Obrigado, Deus, pela tua palavra que já foi cantada aqui. Ajuda-nos também, ó Deus, a, neste momento de meditação, a entendermos o recado do Senhor para os nossos corações. Abençoe a vida de cada um que está acompanhando o seu lar. Abençoe a vida de cada um que aqui está também nesta noite. E que em tudo possamos glorificar o teu nome. Amém. Hoje e para todos sempre. Amém. Amém. Boa noite. Meu nome é Marcos, já estive aqui outras vezes e é um privilégio estar de volta falando, compartilhando um pouquinho da palavra de Deus ao seu coração. Eu queria pedir você que está em casa também para abrir a sua Bíblia. Nós vamos estar meditando em alguns textos da palavra de Deus. Primeiramente, abra a sua Bíblia aí no Evangelho de João, capítulo 16. E a gente vai ler o versículo 33, a segunda parte do versículo, onde queremos destacar esta segunda parte do versículo 33 do capítulo 16 do Evangelho de João, que diz assim: neste mundo vocês terão aflições, contudo, tenham ânimo, eu venci o mundo. Essas são palavras de Jesus, e quando lemos esse texto, rapidamente podemos lembrar de muitas coisas que nós temos passado, ou algum familiar nosso, algum conhecido nosso, algum amigo nosso, que está passando certamente por alguma aflição, algum problema, alguma dificuldade. Hoje em dia não é difícil, numa conversa informal, nós ficarmos sabendo de alguma situação difícil que alguém está passando. A situação econômica não vai bem. A situação de segurança, as condições de segurança do país não são muito boas. E são tantos problemas que têm afligido a nossa população, nosso povo, que certamente é um assunto muito falado hoje. Problemas, dificuldades que todos enfrentam. Até psicólogos e psiquiatras são dos profissionais onde são mais consultados no dia de hoje, por causa das dificuldades que as pessoas passam e muitas delas não sabem lidar com elas. E Jesus, depois de falar aos seus discípulos sobre muitos assuntos, ele cita essas palavras: neste mundo, você, eu, todos nós teremos aflições, disse Jesus. Mas ele disse: tenham ânimo, ou quase numa linguagem popular, segure as pontas aí, aguente firme, porque eu venci o mundo. E eu queria citar um outro texto também que vai nos ajudar a entender um pouco melhor ainda sobre estes problemas e essas dificuldades, que está lá em Tiago, uma carta de Tiago, no capítulo 1. Eu vou ler do versículo 2 ao 4 e também o versículo 12. Tiago, capítulo 1, do versículo 2 ao 4 e o versículo 12. Diz assim: meus irmãos, sintam-se felizes quando passarem por todo tipo de aflições, pois vocês sabem que quando a sua fé vence essas provações, ela produz perseverança. Que essa perseverança seja perfeita, a fim de que vocês sejam maduros e corretos, não falhando em nada. Feliz é aquele que continua fiel, porque depois de sair aprovado dessas aflições, receberá como prêmio a vida que Deus promete aos que o amam. Esse último foi o versículo 12 do capítulo 1 de Tiago.
É interessante notar que Jesus diz para nós nos mantermos animados, mesmo diante das problemas, das situações de aflições, mesmo diante de todos aqueles problemas que para nós parecem o fim até da nossa vida. Jesus disse: tenham bom ânimo, animem-se, continuem firmes. E depois Tiago ainda nos alerta a ficarmos até felizes. É o conselho que ele nos dá. Se alegre quando estiver passando por aflições, quando estiver passando por problemas, porque esses problemas, eles estarão então provando a sua fé, como diz Tiago. E elas vão produzir em você perseverança. E essa perseverança, numa outra versão, diz que quando ela tem a sua obra perfeita, ou quando ela se completa, então ela nos ajuda a nos tornar mais maduros e corretos em tudo que fizermos. Feliz é aquele que, mesmo nas aflições, continua fiel. Lembramos da palavra de Deus, do exemplo que talvez é o mais conhecido em tempos de aflições, que é o exemplo de Jó, o homem que sofreu tanto em sua vida, mas permaneceu fiel a Deus, porque ele sabia que Deus estava com ele durante todo o caminho. Como a pergunta que o pastor Ismael fez agora há pouco: eu não sei o que você está passando, não conheço a sua situação, a sua aflição, não posso dizer que é maior ou menor do que a minha, não posso de maneira nenhuma tentar entender o que você está passando, até porque eu não sei quantos que estão sendo alcançados por essa transmissão. Mas a palavra, ela cabe a você também, ela serve para todos. O conselho de Jesus e o conselho de Tiago: alegre-se. Alegre-se porque Deus, ele está atento às suas necessidades e aos seus problemas. Tanto é que para que nós ficássemos livres do maior de nossos problemas, ele enviou Jesus. Porque talvez você ache que o problema que você está passando seja o maior dos seus problemas, seja ele financeiro, seja ele de saúde, mas não. O maior problema do ser humano é o pecado. E esse pecado, ele sim, vai levá-lo à morte, e não somente à morte física, mas à morte eterna. E o hino, o cântico que nós vamos cantar daqui a pouco, ele fala exatamente deste presente que Deus nos dá. Desse Jesus que é maior do que todas as coisas. Jesus, ele oferece a você nesta noite salvação. A chuva cai lá fora, mas no seu coração você pode ter paz. Mesmo que estivesse enfrentando a maior tempestade, ou esteja enfrentando a maior tempestade em sua vida, a paz que Jesus pode oferecer, ela pode nos dar segurança, mesmo quando o barco parece que vai afundar. Jesus, nesta noite, ele estende esse convite a você, um convite de salvação, um convite de transformação, um convite de vida e vida eterna. A minha oração é que você possa receber Jesus como Senhor e Salvador da sua vida nesta noite. E se você tiver qualquer dúvida nesse assunto, é possível você entrar em contato através da TV Guarapari, a CB Sudeste, em Guarapari, e o programa ao qual você está assistindo agora, e nós poderemos de alguma forma esclarecer suas dúvidas. Neste momento nós vamos cantar esse cântico que diz que maior é Jesus, aquele que conquistou tudo na cruz, e ele é que oferece para você essa salvação nessa noite. Vamos cantar? Tudo que Jesus conquistou na cruz é direito nosso, é nossa herança. Todas as bênçãos de Deus para nós tomamos posse, é nossa herança. Toda vida, todo poder, tudo que Deus tem para dar, abrimos nossas vidas para receber. Nada mais nos existirá. Maior é o
que está em nós, do que o que está no mundo. Maior é o que está em nós, do que o que está no mundo, bem maior. Amém. Por causa da dinâmica aqui do culto, do estúdio, eu não apresentei, né, como de costume, Pastor Marcos. Pastor Marcos Ferreira é um amigo já de longa data, como vários que vêm aqui. Eu estou assim, declarando toda vez que eu estou muito velho, né, porque todo mundo que apresenta de longa data, você também não está novo não, né, meu peixe? É, mas Pastor Marcos tem sido uma bênção, não somente na cidade, no Brasil e em outros países também. Pastor Marcos, além de pastor, ele é missionário. E eu tenho um respeito muito grande pelos missionários. O missionário é aquele que paga um preço maior, é aquele que faz uma renúncia maior, é aquele que abre mão de muitas coisas, então a gente tem que respeitar. Pastor Marcos é pastor da Missão Pioneira, ele tem construído várias capelas, vários templos, né? Brasil afora e até em outros países. Que Deus possa continuar abençoando o teu ministério, pastor, sua vida, a vida da Jusileite, sua esposa, a vida da Elisa, sua filha. Que Deus possa estar com sua mão estendida sempre sobre a sua casa. Amém. Você que está nos assistindo, você que está, melhor, nos acompanhando, que Deus possa também estar abençoando a sua vida. Você que sempre tem nos assistido, ou seja, dando assistência a nós aqui neste culto, que a gente tenta falar um pouquinho do Evangelho do Senhor Jesus Cristo, que Deus possa estar abençoando a vida de cada um e a família de cada um. Deus os abençoe. Amém.